Olá, hoje iremos abordar um assunto muito comum para os dias de hoje, porém despercebidos na forma da condução e diagnóstico para tratamento adequado. Fica aqui comigo que o assunto está recheado de informações importantes. Deixe o like, inscreva-se no canal, ative o sininho em todas para receber as notificações todas as vezes em que postarmos vídeos novos, ok? E vamos para o nosso assunto de hoje, que é tensão na mandíbula. O que seu corpo está tentando dizer? Descubra como a TRG enxerga esse sintoma psicossomático. No vídeo anterior, abordamos sobre doenças psicossomáticas, suas causas e reações. Pois bem, tensão na mandíbula, bruxismo, dores ao mastigar, o que será que o corpo está tentando falar, o que a mente não consegue? Falarei sobre psicossomática na TRG e como seus sintomas físicos podem ter raízes emocionais. Como a TRG enxerga esse sintoma? Você acorda com a mandíbula travada? Sente dores no corpo, cabeça ou nos dentes, mesmo sem problemas odontológicos? Talvez seu corpo esteja somatizando algo que a sua mente, ou melhor, que a mente não conseguiu resolver. Na terapia de reprocessamento generativo, entendemos que bruxismo e tensão mandibular podem estar ligados à raiva reprimida, à ansiedade constante, medo de falar o que sente e excesso de controle. Tudo aquilo que você segura, guarda no emocional, o corpo aperta no físico. Você sabia? Faz sentido para você essas informações? Quando você engole palavras, frustrações, no popular, engolir sapo, dores antigas sem elaborar emocionalmente, o inconsciente registra tudo. O corpo começa a reagir, a tensão vai parar na mandíbula e muitas vezes você nem percebe que está travando o maxilar. Não é verdade? Principalmente ao dormir à noite, né? Durante o sono. Como tratar com a TRG? A TRG não trabalha só com o sintoma, mas com a origem da dor emocional. De que forma e como é possível trabalhar reprocessando as memórias inconscientes ligadas à tensão e aos conflitos emocionais, causadores agindo na raiz do problema, fazendo com que o corpo finalmente relaxe e distensione. Usamos métodos específicos para acessar e reprocessar essas emoções acumuladas no corpo. Aí vem o questionamento. Por que sentimos tanto? Por que sentimos no corpo o que a mente não explica ou não sabe explicar? Pois bem, na TRG, entendemos que o corpo carrega tudo aquilo
que a mente ainda não conseguiu resolver. Toda dor emocional pode ter um reflexo físico, através de tensão muscular, ansiedade e dores crônicas. Já tem um vídeo no canal falando sobre esse tema específico. Se você desejar, dá uma olhadinha na playlist do nosso canal e assista os vídeos, que eles são vídeos importantes e que tiram dúvidas sobre diversos assuntos. Tá bom? Não é só o corpo falando, é a mente pedindo ajuda. A dor física pode ser a ponta do iceberg, ou seja, pode ser a ponta do problema relacionado de algo muito mais profundo. Emoções não processadas, traumas silenciosos e sobrecargas emocionais. E o resultado de tudo isso? O resultado, através da TRG, é a libertação emocional, alívio físico e uma nova resposta adaptativa ao que antes te paralisava. Mais leveza, clareza e liberdade para viver de verdade. Eu te digo, a mudança acontece de dentro para fora. Essa é a TRG. Essa é a terapia de reprocessamento generativo, que salva vidas. Agora eu te digo, você conhece alguém que está passando por algo semelhante? Ou você já vivenciou? Busque ajuda. É muito importante. E te digo mais, tem solução. Procure o especialista para que ele faça um acompanhamento profissional e liberte-se desses sintomas dolorosos. Tá bom? Saúde também é coisa da sua cabeça. Certo? Então, eu quero dizer que chegamos ao final de mais um vídeo aqui no nosso canal. Deixa aqui o meu abraço e até o próximo tema. Tá bom? Então, forte abraço e tchau, tchau.